cara tá esperando, sei lá, vai que eu tô com você. Ah, caí. Quebrei, Mike. Matou os Matei, dois. quis. Vamos então. Acho que dá pra pular. Uhul, pulei. Tô logo atrás, cuidado. O que você tem que sair daí? Quebrei. É. Matamos. Vamos voltar pra nossa ilha. Tô chegando. Fiz uma TNT lá. Devo ter ativado a trap deles. Aqui, só matar esse aqui. A cama tá exposta lá. Eu morri. Tá. Tem uma TNT e um peixinho. Tá, tem que pôr TNT. Tenho três peixinhos. Vou entrar lá dentro, jogar os peixinhos, você põe a TNT e entra aqui dentro. Quebrou. Matei um. Matei esse aí. Travei. Cuidado, cuidado. Pegou o Dima dele? Pegou dois. Deixa eu atrás da árvore escondida. Só leva pra lá. Tô indo na ilha deles. Vem, vem, é só lá. A cama tá exposta. Dei um tapinha. Mata lá. Cadê o outro? Nossa, vai pro outro lado, a cama tá exposta lá, o branco. É, foi o que eu pensei. Vai que eles não estão vendo. Tá comigo? Tô vendo. Pode ir. Já dá pra pular. Usa TNT. O azul matou um verde, ele vai nascer aí. Usa a cama. Quebrei a cama. Peguei um. Matei, matei um. O outro tá lutando com o meu peixinho, vai tomar pauzinho na cara. Ganhando. Toma mata pra você. Tem alguém aqui, eu escutei alguém caindo aqui. Ah lá, é o azul. Onde ele tá lá em cima? Maldito. Tô em cima dele. Caiu, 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 caiu. Ajuda, Mike, ele aqui na ilha. Tem outro aqui. Ah, matou eu. Deixa, eles estão se matando, eu só tô matando os dois. Ah, que legal. Tem um cara na ilha aqui. Matei ele. O azul caiu. Ah, você que derrubou. Eu derrubei. Desce aí, compra sua... É, então, compra sua calça. Eu consegui um montão de ouro com o carinha aqui. Vermelho tá no diamante. Vermelho tá no diamante. Tá batendo ele pra ele não... Aí, moleque. Pegou? Aí, 8 diamantes. Peguei 8. Vamos lá, vou tentar uma coisa louca. Uma, duas. E agora TNT, cuidado. Pula, pula junto comigo, pula, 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 destrói a cama, rápido. Boa, matei um, matei um. Tem outro aqui. Matamos. Morri. Boa.
Ó o cara lá na nossa ilha aqui, ó. Dois A. Tá, eu tô voltando. Com 9 diamantes. Eles vão ir por cima. Parte esmeralda, daqui a pouco. Matei. Tô aqui, tô aqui. Eles têm dano de queda. Beleza, matamos. Matou, matou. Opa, mais. Ó, quer ver eu matar o último verde que sobrou? Matei, último verde. Ha, com bola de fogo, moleque. Tem um YouTube aqui, mas ele sabe. Eita. Eu tenho picareta. Tô com você. Pera já. Comprar bloco pra nós subir e voltar no maçã aí. Comprar maçã, isso sim, porque eu me ferrei aqui. Vai, compra uma maçã rápida aí. Na hora da queda. Eles estão voltando, Mike, rápido. Tá. Vamos enfrentar eles aqui. Vou jogar o peixinho, vou jogar o peixinho. Joga os peixes. Eu já fui. Deixa ele fugir, não. Ah, pulou. Tô no mapa aqui, normal pra escolher o jogo. É só apertar o botão de pular duas vezes. Não, não tá dando. Ah, então não sei. Cadê você, Mike? Tô aqui, ó, na ilha do azul. Ah, você vai por aí? Ah, beleza. A cama tá espaço. Então já era, então. Já tô aí, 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 aí. Mike, você não vai pular, Mike? Pronto. Muito obrigado. Tem uma ovelha.